Olá, pessoal. Durante todo o tempo em que trabalhamos em uma revista técnica, ao longo da nossa carreira, publicamos uma enorme quantidade de projetos interessantes. E uma série que merece atenção foram os rádios, que foram desde os radinhos simples, do tipo com um transistor, com dois transistores, com fontes alternativas, até os mais elaborados. E entre os mais elaborados, nós destacamos vários projetos que fizeram sucesso, pois até foram transformados em kits, como este super heteródino, que tinha vários transistores, ainda era a tecnologia do transistor, ou então esse receptor de FM integrado, usando alguns circuitos integrados comuns na época, como o da série TDA, e o que ficou mais famoso com o TDA 7000, que era um receptor de FM, como esse aqui na minha mão, que tinha poucos ajustes, porque usava um circuito integrado especializado. Muito sensível, esse receptor foi vendido em kit e fez muito sucesso na época. Todos esses circuitos vocês podem acessar no meu site, na forma de artigos completos ensinando a fazer a montagem.